Fala, galerinha do xadrez, tudo beleza? Xadrez é um jogo maravilhoso, né? A gente vai ver aqui duas partidas espetaculares. Agora é o seguinte, Eline Rebers, ela não tá fazendo um bom torneio. Ela é uma grande jogadora. Eu costumo dizer que ela é a Joana Dark do xadrez, porque ela joga com coragem, ela joga pra cima. E agora ela vai encarar Hans-Moke Niemann, um jogador que ele é único no mundo do xadrez, talvez na história do xadrez. Ele não é um jogador único, é um jogador indecifrável. Acho que essa é a melhor definição de Hans Niemann. Ele é indecifrável. Acho que essa é a definição perfeita, né? Então, tem vezes que ele faz partidas brilhantes, ganhou do Magnus Carlsen, ganhou do Firuja, papapá, combinações espetaculares vistas ao toque, e tem vezes que ele pendura a peça. Alguma coisa muito difícil de entender. Eu acho muito difícil um jogador como esse se tornar um campeão do mundo algum dia. É praticamente impossível mesmo, mas é muito interessante de observar algumas partidas do Hans Niemann, o brilhantismo dele que ele traz em algumas partidas, né? É uma coisa surreal, assim, surreal. É interessante de acompanhar. Vamos dar uma olhada, então, nessas partidas aí que eu trouxe. Antes, essa dica aqui, milhares de pessoas já estão evoluindo no xadrez com o aplicativo XB Pro. Faça o teste, xadrezbrasil.com.br, baixe você também e você ganha 7 dias grátis, tá bom? Faz o cadastro lá, espera um tempinho, até um dia, assim. No dia seguinte, você vai receber um e-mail para contas novas, né? Com 7 dias grátis para testar o aplicativo de maneira ilimitada. Aproveita, faça o teste, tá bom? Para você conhecer. Galera, vamos dar uma olhada então. Eline Rebers tem as peças brancas e abre com o peão do rei. Temos a Caro Kann aqui pelo Niemann. Olha aí, mestre Molina. Um abraço pro meu querido amigo, mestre Molina. Temos aqui D4, D5, jogador de Caro Kann. E5, bispo em F5. E aqui jogadores mais agressivos jogam H4. A Eline Rebers vai para uma variante que eu quero muito ver, né? Tá na moda jogar esse bispo E3, vamos ver. Já teve na moda o H4, agora bispo E3, vamos ver. Porque tá na moda jogar a Caro Kann com C6 e C5, né? Tá, a abertura tem essa de moda, viu, pessoal? Tem muito disso de moda. Dama B6 foi jogado, dama C1, agora protegendo aqui o peão de B2, E6 e aqui cavalo vem pra casa de F3 desenvolvendo. Cavalo E7, A4 ganha espaço, A5, cavalo de bem D2, Eline Rebers mostrando o seu preparo aqui de aberturas, jogou rapidamente esses lances, H6, bispo vem pra casa de E2 e o bispo volta lá pra casa de H7, beleza. Cavalo vem pra B3, faz a proteção do peão, dá liberdade pra dama. Cavalo A6, Roque coloca o rei em segurança, cavalo chega na casa de B4 e o bispo vem para casa de D1, proteger o peão de C1. Eline Rebers está um pouquinho mais restrita aqui, é difícil tirar esse cavalo daqui, está um pouquinho complicado. Vamos ver como segue. Cavalo em F5, Hans Niemann vem chegando, bispo D2, notem como ela foi recuando toda e a partida segue com o bispo em E7 e o cavalo em E1. É nítido o recuo de Eline Rebers, é interessante observar isso, assim como numa luta, esse cavalo aqui está muito bem posicionado agora. Assim como nas lutas, né? Às vezes a gente vê alguém que começa indo pra cima, o outro fica só se defendendo, mas existe o contra-jogo, existe esperar o cansaço, existe um monte de coisa no xadrez também, né? Então, por enquanto, Eline Rebers tá aqui naquela de, né? O adversário tá vindo com tudo e ela tá se segurando. Roque foi jogado, C3, agora dá pra jogar, tira esse cavalo daí de uma vez por todas, com este cavalo aqui garantindo, e agora o cavalo vem pra 6 e o cavalo feliz cumpriu a sua missão, volta pro jogo. Bispo vem para G6, esse bispo sai do canto, pode vir para H5, ganha mobilidade, H3 e agora C5, cara, o Niemann vai para esse contragolpe. Aqui H3 foi um lance, é difícil já de encontrar algum lance, é um lance bem natural aqui da posição, né? Um lance profilático, mas não tem muito como evitar esse C5, né? Então vamos ver como é que seguiu, peão toma, cavalo toma, temos trocas, cavalo toma, bispo toma, e aqui bispo em F4, dá um pouquinho mais de atividade aí pro bispo. A pressão em F2 existe, mas está garantida por enquanto. Torre na coluna C e bispo em E2. Eline continua sofrendo uma pressão enorme. E agora o Niemann segue com D4. Talvez um pouco prematuro, não sei, difícil dizer. Não sei se era melhor trazer a torre pro jogo antes, mas foi a decisão aqui do Hans Niemann. Temos agora o bispo na casa de B5. A Eline vai conseguindo tirar as peças do fundo, né? Já trouxe um pouquinho aí as peças. E agora a torre na coluna D. E a dama vem para a coluna E, dá suporte aqui também no peão de C3. Temos trocas, o cavalo vem para E7, a dama vem para casa de E2.
Temos agora essa casa de D3 no limite sendo protegida aqui pelo bispo. Cavalo vem para D5, o bispo volta, mais uma vez Helene se defendendo. E aqui torre C7, jogado pelo Nima. Uma ideia muito interessante nessa posição também é jogar com o bispo H5, deixar esse cavalo meio amarrado. O cavalo que é o defensor do bispo, podem existir alguns... É melhor do que capturar o cavalo, é melhor manter essa tensão, né? Esses temas todos aqui podem se desenvolver em algum golpe tático no futuro, mas... Niemann preferiu aqui jogar com torre C7. Eline Rebers traz a torre da suporte para o seu peão. Torre pesa na coluna C. Cavalo em E1. Mais uma vez a Eline vai se defendendo. Bispo em E7. Larga o ataque aqui para cima do peão. Vamos ver como é que segue isso. Dama em F3. Agora no limite traz mais uma proteção. Bispo G5 tenta eliminar... Esse bispo que é o defensor do peão, Eline Rebers troca o bispo e ganha um tempo para jogar torre A3. No limite ela vai se defendendo do jeito que pode. Tem três defesas aqui, três ataques. Hans Niemann segue com dama C5 pesando fortemente na coluna C, torre atacada. E aqui C4. Eline Rebers encontra mais um recurso no limite para se defender. Protege o peão, protege a torre. O cavalo volta para E7. E aqui dama C3. E de repente, a Eline Rebers arruma a casa. Porque ela tem um peão central protegido. Um bispo impossível de atacar com peões. Ele tá seguro aí. E seguro por muito tempo. Temos um contra-jogo agora no peão. E as peças podem voltar pro jogo. As torres e o cavalo. De repente, a Eline se livrou de todos os seus problemas. Niemann segue com o bispo em F5. O cavalo volta pro jogo. Mais uma vez, ataca o peão. Cavalo vem para D5. Niemann tenta esse ataque agora, aproveitando o tema da cravada do peão. Né? Aqui, as pretas... Vou fazer aqui para, né, a gente fazer aqui o... Ficar mais fácil aqui da gente enxergar. As pretas têm essa pressão enorme na coluna C. Por isso, a Eline Rebers segue com dama B2, de forma que ela continua protegendo a sua torre. E o cavalo do Niemann chega na casa de F4. Parece um ataque poderoso, mas na verdade não está sendo ameaçada muita coisa. Torre D3 foi jogado, dá aquele suporte. Torre D1 dá suporte aqui na casa de D3. Dama vem para casa de E7 e torre D6. Opa, esse lance é forte. Eline Rebers faz o bloqueio da dama. A dama perdeu muita mobilidade agora. Torre D8, dama D2. E agora ela tá ameaçando capturar. E agora não pode capturar essa torre porque tem garfo. Opa! Olha o contra-jogo. Torre de 100 C8 faz a proteção. E agora C5 tá vindo com tudo, Eline Rebers. Esse peão não pode ser capturado porque a torre tá protegendo a sua irmã. F6 tenta desmantelar a posição da Eline Rebers. E a gente tá no lance 39. Pra fazer o lance 40, e a Eline tá com pouco tempo no relógio. Ela vai pra uma ideia muito interessante, que é a pressão pra cima do peão de E6. A barrinha pode não gostar, no entanto, é um lance que coloca problemas práticos. É muito difícil de defender essa posição. O Hans Niemann encontra o melhor lance, peão toma, e depois de cavalo toma, lance 41 feito, todo mundo ganha tempo no relógio. Continua existindo o mesmo tema. Não pode capturar o peão porque está caindo a torre. Se capturar a torre, o peão captura com o tempo aqui sobre a dama. O cavalo está centralizado. Existe sempre a ameaça do G4. A partida segue com o rei H7 aqui pelo Hans Niemann. Um lance difícil de entender. Aqui, o mais natural é jogar um lance do tipo cavalo D5. Colocar pressão aqui. A prioridade é esse bolo aqui, né? Então, muito difícil de entender o lance rei H7. A partida seguiu com torre E3. Acho que a Eline Rebels falou. Acho que ele tá naqueles dias, né? Naqueles dias ruins. Cavalo D5 finalmente foi jogado, mas agora é tarde demais porque tem golpe tático. Aqui seria fundamental jogar o lance B6. Esse lance B6 tenta eliminar a defesa da torre ou capturar mesmo esse peão e eliminar a defesa. Vai para um contra-jogo interessante, apesar de que G4 é bem forte e as brancas devem conseguir vantagem já. Mas aqui o Hans Niemann vai para esse lance cavalo D5. A Eline Rebers tem uma boa combinação agora, mas aqui é legal esse lance do Niemann porque tem uma calculeira gigante envolvida aqui agora, gigante. Vamos ver quem calculou mais longe. Esse lance aqui, esse cavalo D5 faz o bloqueio, ameaça capturar a torre. Eline Rebers captura o cavalo. Cai a torre. Ela precisa recuperar a torre. Peão toma, dama toma. Por enquanto, Eline tem uma peça a mais, momentaneamente. Mas a questão é, como salvar o bispo? A questão é como salvar o bispo. Porque se tirar o bispo daqui, tá caindo a dama.
E se ele ficar aí, as pretas vão capturar. Não dá pra jogar torre D3, o bispo não deixa. Sem contar que o cavalo aqui tem que ficar protegido. E o Niemann vai ter um peão a mais. Parece bom, a sequência do Niemann parece boa. No entanto, Eline Reber só tem um lance aqui pra tentar salvar essa posição. E a ideia, se você quiser dar pause nessa posição, vale a pena. E eu espero que você tenha encontrado, e eu acredito que sim, G4, o único lance da posição. A ideia é deixar o bispo solto, para que a dama possa sair da coluna D com o tempo atacando esse bispo. Por exemplo, se bispo B1 fosse jogado, a dama consegue sair da cravada com o tempo sobre o bispo solto. E aí não tem problema se cair aqui o bispo, porque tá caindo aqui também. E as brancas vão continuar com uma peça a mais. Portanto, G4, lance espetacular aqui. Que bela combinação da Eline Reber's. Hans Niemann vai sentindo, segue com torre C5. Peão por bispo, torre toma. E agora dama em E2 no limite, sai do ataque da torre, mantém a defesa do cavalo. E o cavalo, além de tudo, bloqueando aqui essa diagonal. Temos peão toma. Mas agora é o seguinte, o Hans Niemann tem dois peões por uma peça. No entanto, o rei exposto, Eline Reber's vai pra cima. Dama em H5 com cheque, a dama cobre. E agora, vou trocar as damas? Cuidado, esse final não é tão simples de ganhar. As pretas têm alguns peões a mais, Eline vai na coragem. Joana Dark do xadrez segue com dama em F7. Ela não quer trocar dama. Mesmo com o rei dela não estando o rei mais seguro do mundo, Eline Reber's prefere manter a dama no tabuleiro porque ela quer atacar. Ela não tá com medo de nada, ela calculou. Torre atacada, vem pra casa de D1 com cheque, rei H2. O rei, queira ou não, tá protegido. Existe uma pressão em F5, as peças estão chegando. F4 foi jogado. Dama chega dando cheque em F5 de qualquer maneira. E essa sequência é muito bacana, porque depois de rei G8 vem dama C8 com cheque. E depois de rei H7, olha o que tá acontecendo aqui. Dama C2 com cheque, mas tudo bem, a torre dela também tá caindo. Rei G8 foi jogado e você fala, ah, legal, vou pras trocas agora. Cuidado, as pretas podem ter um contra-jogo. Olha a coragem aqui da Eline Reber's. Ela segue com torre C3 e olha que sensacional esse lance. Essas duas casas estão dominadas. E agora ela ameaçou sequência de checkmate. Essa dama não tem muito como ajudar. Ela poderia jogar aqui um lance como dama em E6, mas de qualquer maneira tá vindo torre C8 e as pretas vão ter que sacrificar a dama. Portanto, Hans Niemann tem que voltar à torre, mas agora ele cai numa configuração ingrata. Eline Reber's segue simplesmente com dama B3 cheque, que é um lance espetacular, dá suporte para casa de F7, ganha um tempo, traz um reforço para casa de H3, a posição perfeita de Eline Reber's. E depois de rei H7, simplesmente o lance é esse aí, cavalo em F7, e nessa posição, meus amigos, Hans Niemann abandona aqui a partida. Abandonou porque não dá mais. Que é isso? Eline Reber's, que não vinha fazendo boas partidas nesse torneio, tava jogando aquém do que ela sabe jogar, do que ela tá acostumada a jogar. Mas contra o Hans Niemann, que é um jogador de 2.700 de rating, 300 pontos a mais do que ela de rating, arredondando. Ela conseguiu essa belíssima vitória. E que partida, hein? Ela se segurou. Olha, o Tigran Petrosyan tá orgulhoso. Aquele campeão do mundo que era o jogador do contra-jogo, né? Agora, sensacional, sensacional. E aqui a gente tem mais uma partida também, que é o Ervin Lamy. Ele é o líder do torneio, por isso que eu trouxe a partida dele. Esse cara tá ganhando tudo. E ele vai encaixar uma miniatura agora. Fica tranquilo que essa partida vai ser rápida. Você já tá querendo almoçar, ou então almoça assistindo, né? Então é o seguinte, meus amigos. Essa aqui é daquelas gostosinhas, curtinha. Ervin Lamy contra Stefan Belk. Bélgica essa bandeira? Vamos ver se eu tô melhorando aí de bandeira. Bélgica, olha aí, Rafa, já foi pior, hein? Lembro lá em 2018 que você errava até a da Índia. Então vamos lá, meus amigos. Ervin Lamy abre aqui com o peão-dama. Temos aqui C4, gambito da dama C6. A defesa eslava. Cavalos são desenvolvidos. Temos trocas no centro, que não é uma linha muito comum na eslava, mas tudo bem. Aqui, mais comum é seguir desenvolvendo peça, linha merano. Deixa eu ver qual é o lance mais... o mais comum aqui é E3. Depois vem cavalo em F3. Esses lances aqui já foram jogados 25 mil vezes. E 3 mil vezes já jogaram o lance peão toma. Não é que é um lance raro, mas de longe, né? 8 vezes menos frequente do que os demais. Por isso, vamos para essa linha menos conhecida aqui, peão toma, bispo vem para F4. Interessante, porque agora sem o peão de C6, o cavalo pode pular para B5 em algum momento, se tiver apoiado aqui pelo bispo, e começar alguns ataques lá em C7.
Cavalo C6 foi jogado, E3, já dá suporte pro cavalo ir lá pra casa de B5. A6 evita, né? Porque aqui não tem mais aquele cheque. Se o jogador não faz o E3 e já joga com o cavalo aqui direto, leva esse dama 5, né? Aí tem que voltar o cavalo, já começa a levar uma pressão. Por isso E3 foi importante, A6 não permite, bispo E2 desenvolve, porque esse bispo não veio pra D3. Sei, foi a escolha do Ervin Lamy. Dama B6 e agora A3, envenenando este peão. Opa! Que isso? E aqui, bispo em F5, seguiu o Stefan, tirando a casa de B1 da torre. Vamos entender um pouquinho aqui, esse lance parece tão bom? Dama por B2 não parece bom? Tá atacando, além de tudo, o cavalo? O problema é o lance cavalo A4, ó. A3 foi um lance venenoso, né? Porque ele tira a casa de A3 da dama. E a dama não tem mais nenhuma casa. Aqui o peão não deixa, aqui o bispo não deixa, aqui o cachorro não deixa. Aqui o cachorro tá pegando, tá mordendo, aqui não vai, aqui tá protegido. Já era, essa dama perdeu. Por isso, meus amigos, Stefan segue com o bispo F5, tira a casa de B1 da torre. Cavalo A4 chega de qualquer maneira. Ataca a dama, protege o peão e o cavalo tá garantido. Dama D8 foi jogada e aqui desenvolvimento. Cavalo F3, cavalo E4, partida tensa já, né? E aqui, roque foi jogado e E6. Parece que acalmou um pouco. Cavalo E5 já desenvolve, vai pra cima, porque as brancas estão melhores no desenvolvimento aqui. A Barilda tá dando equilibrado, mas as brancas já rocaram, já tem peças avançadas, né? As pretas ainda precisam fazer alguma coisa. Cavalo toma, bispo toma, F6, bispo volta, F6. O Ben Finnegold, não é ele? Tem uma turma que acompanha o Ben Finnegold, o grande mestre. Ele fala, never play F6. Ele não tem essa frasezinha? Nunca jogue F6, ele fala, né? Claro que é uma grande besteira, mas tem um fundo de verdade, né? Na maioria das vezes que você jogar um F6, vai te dar problema. E aqui, de fato, talvez fosse melhor continuar desenvolvendo peças. Tem o problema... Vamos falar bem a verdade aqui, né? F6 foi jogado porque esse bispo quer se desenvolver e a pressão em G7 é grande. Você quer jogar esse lance F6. É muito incômodo jogar com essa tensão, né? Muito difícil não jogar F6 aqui. Até porque o rei pode vir para F7. Vamos ver como segue aqui. Bispo volta para G3 e agora B5 atacando o cavalo. O cavalo vem para C3 e bispo D6 propondo trocas. Tá bom demais. Cavalo por cavalo, bispo toma e agora a torre C1 trazendo a torre para o jogo. E aqui roque colocando o rei em segurança. Par de bispos para cada lado, a posição me parece bem equilibrada. Dama D2 conecta as torres, torre F7. Será que esse foi um bom lance? Torre C6 agora traz pressão para cima de D6 e prepara para dobrar as torres. Oh, isso é ruim! A partida seguiu com o bispo em F8 e agora cai esse peão. Falamos para nunca jogar F6? Enfraqueceu este peãozito? Torre por E6 na coragem. Temos agora o lance A5. O Stefan, esse lance ele quer ir pro hotel. Esse lance aqui ele quer ir pro hotel. Não tem outra explicação, né? Ele agora pendurou um peão e esse aqui ele quer ir pro hotel. Porque aqui ele ainda poderia pensar, sei lá, vou tentar prender essa torre. Mas não dá, né? A torre ela consegue escapar ainda pra casa de B6. Mas se quiser ainda tentar alguma luta, dá pra tentar por aí, né? Agora, o cara me manda um A5, é melhor abandonar logo, né? E depois de bispo por B5, então, Stefan Belk, mestre internacional, abandona aqui a partida, abandona porque não dá mais 21 lances aqui. Na verdade, o Ervin Lamy, cara, ele não fez nada de especial, ele só castigou os erros do adversário, né? Então a gente vê que muitas vezes no xadrez o importante é fazer bons lances, ok? Rafa, mas é muito difícil fazer bons lances, né? Se fosse tão fácil, é claro, esse é o difícil, mas o mindset do jogador muitas vezes é encontrar bons lances, criar problemas e não querer ganhar, né? Querer atacar, isso tudo é um mindset que cria fraqueza, um mindset do iniciante, né? Ele já quer dar checkmate no começo da partida, já quer chegar ganhando peça e tudo mais, vai criando um monte de problema e depois fica com a posição enfraquecida, né? Então, apenas busque bons lances e não a vitória imediata, né? Muito bem, meus amigos! E aqui vamos ver a classificação aqui do Tata. A gente tem... Do Tata Steel Challengers, né? A gente tem aqui, ó, não tá dando pra ver a pontuação. Ervin Lamy na liderança com 4 pontos. Na sequência, Korobov. Sim, ele que participou do Senhor dos Anéis. Brincadeira. 3 pontos e meio. Salé Salém, 3 pontos. Agora com 3 pontos a gente tem o Salé Salém, Maurizi,
O Niemann, o Luke Mendonça, cara, tá bem espremido aqui a galera de 3 pontos. E na sequência o Lataza, Daniel Darda, Mustafa Elmas com 2 pontos e meio, com 2 pontos o Belkema e o Leon Vrolet. E aqui a gente tem a Harika e a Divya com 1 ponto e meio e Eline Rebers com 1 ponto. A vitória de honra dela, ela não tinha nem empatado nenhuma partida e chega e ganha do Niemann, né? Que é o maior rating aqui desse campeonato. Que loucura, é só com o Niemann mesmo que acontece essas coisas. Mas é isso, meus amigos. Eu espero que vocês tenham gostado aqui dessas partidas e do vídeo. Muito obrigado pela sua audiência. Grande abraço para todos vocês e até a próxima. Valeu!